De lá pra cá, a gente pegou muita Covid. Estamos aqui recuperando, tirando a ferrugem também. Mas é muito bom voltar com a estrutura de uma casa tão massa aqui, com pessoas tão massa, no domingo e com o carinho que a gente está sendo. A galera está dando suporte. Então, muito obrigado pra vocês. A nossa banda não tem a ambição de ser um Halloween cover igual, porque, né, pô, que já sou negão, né? A única coisa que eu tenho igual é o careca do grupo, mano. Mas a gente quer trazer energia, que é o que Halloween traz, que é uma boa energia, que é risada pra caramba nesse ritual aqui. Então, o que a gente vai tentar fazer hoje é que vocês saiam aí dando risada, com boas lembranças, pra começar mais uma semana. Então, contando isso,
eu queria que vocês cantassem sempre as músicas que vocês mais amam do coração junto com a gente. Beleza? Essa que a gente vai mandar agora pra vocês é... eu nem sei se é lá do B, cara. É lá do B? Não sei. Eu já nem sei mais nada. É, acho que vocês gostam. Então vamos lá. Essa a gente tocou uma vez só, né? Nossa senhora, fodeu. Ah, vamos lá. Seja o que Deus quiser. Yeah.